família, estamos aí hoje, mais um trampo, certo? Esse Rariel, Dom Juan e Kelvinho. Aí acompanha os bastidores aí. O brabo Caio com nós hoje, ó. Esqueça. O celular tá com o menor aí, mano. Aqui as panelas, ó. Vem, vem! Família, estamos montando o cenário do Dom Juan agora. Aí, família, que o vinho brotou aí, ó. Satisfa? Esse é hit, né? Vai sair esse é hit. Já tá estourado no TikTok, ainda. Acredita. Meu Deus. Eu não vou me premeditar nada, mas vai dar certo. Aí, tropa, se inscreve no canal, já deixa o like aí se você gosta desses conteúdos. Minha família, mais uma parte do Kelvinho aí, ó. Agora é no croma, como vocês podem ver. Não fica sem graça, passa de madalha, fuma, não relaxa.